Salva de palmas aí da cidade de Cuté, Paraíba. De palma aí pra cidade do Cuté. Pronto, Maestro. Eu lhe convido aqui. Eu queria que vocês afastassem um pouco daqui. Vocês, ó, crianças, dá licença. Aqui na frente não pode ficar ninguém assim. Tá certo? Aqui é a logística do evento. Aí vocês procuram quietinho, daí do lado, ali, ó. Por favor, aqui na frente ninguém. Só eu e a turma aí atrás. Tá certo? Até porque desorganiza a coisa. Viu? Vamos um pouquinho pra lá.